Beleza, pessoal? Nós estamos aqui na parte de baixo da fazenda, que é um lugar muito bacana, muito bonito. A parte alta está fazendo uma reforma na cancha, então está muito bagunçado, está muito feio. Provavelmente durante esse ano os nossos vídeos vão ser todos nessa área aqui, tá? A gente tem um range de tiro aí que vai até seus 135, 140 metros, então acho que vai ser bem legal. Vai tirar aqui de dentro desse quiosque e nosso range de tiro. Nós vamos ter um espaço para cá, excluindo os três burritos. Para esse lado aqui a gente também vai ter uma onde ficam os dois lagos. Lá no fundo, depois do segundo lago, onde que nós vamos ter o nosso maior range, que vai dar ali uns 140, 135 metros, mais ou menos. Vocês provavelmente notaram que em 2015 o canal ficou meio hibernando. Isso realmente aconteceu por diversos problemas. E é isso aí, né? Vamos começar a montar a tralharada e dar uns tirinhos aí para começar bem o ano, tá bom? Depois de horas tentando, mas porra, engenharia pura, finalmente a gente ficou pensando o seguinte: você tem um lago, você tem vento, você tem armas, e se você tem um barquinho de papel, você tem batalha naval. É uma produção super high-tech, envolve engenharia avançada. É. Só levou uns 15 minutos pra gente descobrir como é que se faz um barco de papel, mano. É, o problema foram os 15, 20 minutos que a gente ficou tentando, puxando na memória como é que se faz um barquinho de papel, porque a gente não lembrava nesse negócio, né? A ideia de fazer esse troço aconteceu aqui. Eu falei, ah, vamos fazer um barquinho de papel, beleza. E aí? Quem sabe fazer um barquinho de papel? Senhoras e senhores, teste batalha naval número 1, barquinho de papel, lago, vento, e lá se vai o nosso alvo. Apesar que ele não está querendo ir para lugar nenhum. Aham! Alvo adquirido. Vamos tentar mais um tiro. Essa foi perto. Tô com a impressão que não tá afundando. E vamos então para mais um capítulo das coisas que a gente só enxerga em slow motion, parte 1. Então, problema do primeiro. Eu, feliz da vida, achando que tinha afundado, e na verdade ele afundou por falta de impermeabilização, né? Então a versão 2.0 do nosso barquinho, ela conta com uma camada de graxa de silicone para dar uma impermeabilizada no papel, para ele não afundar tão rápido, né? Agora vamos esperamos. Ver se... esperamos. Agora vamos ver se eu consigo realmente afundar ele. E agora ele pegou velocidade, ó. É, eu acho que ele foi alvejado no primeiro tiro. Olha o nosso alvo, e tá
Esse foi um cheio, gente. Coisas que você só enxerga em slow motion, parte 2. Peguei o capitão do barco fugindo, dá uma olhada. É a vez do meu irmão agora executar os seus disparos tentando afundar. O primeiro foi um teste, o segundo já estava valendo, estava comigo. E agora vamos para a tentativa do meu irmão em tentar afundar o nosso Super Destroyer. Depois desse tirambaço bem no meio, não deu mais pro Destroyer. Muito triste, né, meu irmão? Infelizmente. Está escurecendo e... Temos que ir embora. Mas a gente vê você no próximo vídeo.